Então, usar alguns gráficos. O Luciano, tu estás com o microfone ligado ali. Vamos fazer alguns gráficos hoje, tentando resolver algum problema matemático, de engenharia, como que os gráficos nos ajudam a observar coisas, talvez, né? Então, tá. Primeira coisa que a gente vai fazer hoje é fazer um gráfico. Vocês lembram que a gente fez aí numa das aulas passadas, quando estávamos analisando os ciclos de repetição, a gente calculou o tal do número de Fibonacci. Vocês lembram disso? A gente fez aquela conta lá daquele número golden number, né? A proporção áurea, né? O número de ouro, que segundo ali os caras falam, é um número aí que tem a ver com o número da beleza ali, que as coisas mais belas estão feitas com aquela proporção, tal e tal, tá certo? Então essa proporção, esse número de Fibonacci, vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. Então essa série de Fibonacci, né? Golden number. Então, olha lá, tem várias formas, né, que esse número é calculado, né? Um deles é a série que a gente viu, e tem essa fórmula aqui, ó, do número φ, né? 1 mais raiz de 5 sobre 2, e dá esse número aí, 1,61, blá blá blá, e é um número, né, como o número π, né, que é um número irracional, aí ele não termina, né? Então, ele diz aqui, ó, vocês olham ali, tá, isso aqui tá em espanhol, mas tô tranquilo, né? O número áureo, né, também chamado número de ouro, número de Deus. É a razão extrema em média, razão áurea, razão dourada, medida áurea, proporção áurea, divina proporção, etc. Né? É um número irracional representado pela letra grega φ, em honor ao escultor grego Fídias. Seu valor numérico, então, é esse aí. E tem algumas formas aí que você pode encontrar esse número, né, em figuras geométricas e tal. E tem algumas obras de arte que são feitas usando esse número, né? Usando esse número. Então, o que eu quero que a gente faça é que faça o gráfico de quanto que é a proporção entre um número e o seguinte na série de Fibonacci, de tal forma que a gente vá observar para quanto que essa série tende, né? É mais ou menos quando em cálculo você estuda o limite de uma função. Então a gente vai ver para onde que tende o valor da relação entre um número e outro da série de Fibonacci, beleza? Então vamos lá. Vamos abrir aqui um arquivo novo aqui. Ou melhor, deixa eu pegar um antigo e só salvar com outro nome. Vamos chamar aqui o gráfico Fibonacci. Muito bem. Então, primeira coisa, né? Vamos simplesmente, inicialmente, tá? Inicialmente, vamos simplesmente colocar a série de Fibonacci em um array, tá? Em um vetor. Então, cada posição do vetor vai ter um número da série de Fibonacci. Vamos fazer aí um vetor com 10 posições, tá, inicialmente, só para a gente lembrar como é que é o assunto, tá? Então vamos fazer isso aqui iterativo aí, eu vou escrevendo, vocês vão falando e a gente vai aqui avançando. Então vou começar de trás para frente. Vamos lá, Valdir, estás aí, Valdir? Valdir Bernardino. Nada, Valdir. Tiago Martins Fernandes. Tiago. Nada. Tiago. Samantha, tá aí, Samantha? Sim. Beleza, Samantha. Então vamos lá. Só vamos fazer aqui o que a gente já tinha feito antes, tá? Vamos dar uma revisada aí, qualquer coisa que tu tiver em dúvida, pergunta. Então, vamos lá, Samantha. A gente vai fazer o seguinte, Samantha. Eu preciso encher um vetor. Em cada posição do vetor devem estar os números de Fibonacci. Lembrando que, vou escrever aqui, tá? Só para a gente lembrar. Lembrando que a série de Fibonacci começa com um zero, depois vem um 1. E depois os números seguintes, simplesmente eu somo os dois anteriores. Então, 0 é o primeiro e o 1 é o seguinte. O seguinte número, então, vai ser 0 mais 1 é 1,
O seguinte número vai ser 1 mais 1 é 2. O seguinte número 1, 2 mais 1 é 3. O seguinte 3 mais 2 é 5. O seguinte 3 mais 5 é 11. O seguinte 8 mais 5 é 13. E assim vai. Tranquilo, né, Samantha? Sim. Beleza, então. Vamos lá, Samantha. Como que a gente faz para fazer esse tal desse vetorzinho ali? Vamos usar um for, tá? Para a gente ir calculando cada vez a posição, uma nova posição nesse vetor de Fibonacci ali. O que que você propõe a gente fazer? A gente já não tinha feito isso na última aula que Acho eu que na falei? última. Acho que na última aula não, mas antes fizemos sim. Por isso é só para lembrar, porque eu quero que a gente agora vai usar esse mesmo problema, essa mesma questão do Fibonacci para fazer um gráfico e no gráfico ver como que o número φ ele pode ser calculado ali via iteração. Tá. Deixa eu pensar. Vou só te dar uma dica aqui, olha, vamos chamar o vetor V, tá? Então o vetor, a primeira posição dele, é a primeira posição é assim, né? A primeira posição dele, ela é zero, tá? Porque isso é dado e a segunda posição desse vetor, ela é um, tá? Então a nossa tarefa é preencher as outras posições. É para ter quantas posições? Podemos fazer ele de 100 ou 1.000. Tá, então tipo for i, daí 2 pontos. Não, é isso? Daí 1.000. Quanto? 2 pontos 1, 2 pontos 1.000. Vou deixar 100 aí só para Ou não ficar nem. tão grande, beleza? Hã? Tá, sim. Desculpa, ainda vamos deixar ainda mais elegante. Vamos colocar aqui n e aqui vamos dizer n igual a 100. E esse Tá. n aqui é, vamos deixar um comentário dizendo aqui, ó, número de elementos na série. Beleza. Se você quer trocar depois, é só trocar ali na linha 6. Pode Sim. continuar. Esse for aí, Samantha, nesse for você tem que ir preenchendo cada uma das posições desse vetor V. Só que olha lá, qual é a próxima posição do vetor V que você precisa preencher? É a terceira posição e daí vai ser um. Vai ser a terceira posição, mas então para ser a terceira posição, em vez de começar o i em valendo 1, a gente pode começar ele de uma vez valendo 3, de acordo? Sim. E começando em 3, aumentando de 1 em 1 e chega até n. Beleza. Então agora como a gente fica? V na posição 1. Vê na posição 3 é Não, o peraí, V2 não. mais o V1. A gente não vai. Na A gente posição trabalha. 4. Não, também não. É a Na posição posição 3, I. sim. Isso, muito bem. Na posição I, que vai ser 3 agora, na próxima vez vai ser a 4, a 5, assim ele é automático, vai enchendo. Você disse que era igual ao quê? A V a quê? A V o quê? É V2 mais V1. Só que a gente não pode Eu colocar percebi, assim, né? mas está errado, é. Pois é. Vamos pensar. V2 mais V1. Mas lembra, eu não posso colocar números aqui, não posso colocar este 2 e este 1, Sim, porque senão eles nunca vão mudar. O que que seria este 2 se você quer falar ele em função de I? Lembra que I começa em 3. Então este 2 seria o quê? E o quê? I menos um. Exatamente. I menos 1. Aí, nessa vez, vai valer 2. Na próxima vez, quando o i passar para 4, aí ele vai acompanhar, de acordo? E nessa outra aqui, em vez de 1, o que a gente coloca, então? I menos 2. Exatamente. Beleza, é isso aí, ó. Só com isso, só até aí, esse programa, assim como está feito até agora, ele já vai preencher essa linha. Eu vou até diminuir o n, vou colocar em 10 só para a gente fazer um teste. Só vamos ver até aqui a série de Fibonacci. Então vamos colocar aqui no final para ele nos mostrar esse vetor. Esse é o vetor V. Vamos rodar até aí, Pamela, para ver. Pamela, Samantha, desculpa, para ver até como que tá, se está funcionando para nós até aí ou não.
Vamos rodar ele aqui. Tem um erro. Qual que é o erro? Calma. V1 igual a zero? Eu acho que... V na posição 1 igual a zero. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Acho que é parênteses. Eu errei aqui, ó. Não é crochetes, não. Acho que é parênteses. Todos eles. Beleza. Vamos ver se aí vai funcionar. Opa, agora deu, né? Funcionou? Sim. Beleza, ótimo. Então, Samantha, o que a gente vai fazer agora é o seguinte. Eu quero saber quanto que é o número pelo que eu tenho que multiplicar o número anterior da série para que ele dê o seguinte. Somente vamos esquecer da primeira conta, tá? Só vamos começar daqui, ó. Por quanto que eu multiplico 1 para que dê 1? 1. Por 1, beleza. Por quanto que eu multiplico 1 para que dê 2? 2. Beleza. Por quanto que eu multiplico 2 para que dê 3? 1,5, né? 1,5. Tem 1,5? Tá me escutando, Samantha? Isso é 1,5. Tá certo, então. E daí pra frente, né? Não, não vou fazer mais aqui. Mas então eu quero mostrar esse número. Eu quero saber qual que é esse número cada vez. E cada vez que eu encontrar esse número, eu vou colocar ele num vetor. Entende? Então, você percebeu ali. Vai aparecer... O primeiro é deste 1 para este. Depois vai aparecer deste 1 para este 2. Depois vai aparecer o do 2 para o 3. Depois do 3 para o 5. Depois do 5 para o 8 e assim por diante. E eu quero colocar todos esses números num vetor. E eu vou aproveitar este for aqui. Vou chamar esse vetor aí de phi, que é o número de ouro lá, o golden number. Então, qual seria a primeira posição desse vetor phi, Samantha? Eu quero saber quanto que é a relação... Entre quanto que eu multiplico este 1 para que dê este? Pode fazer aquele dividido por aquele, porque eu acho mais fácil de pensar assim. Isso, não, isso mesmo, vamos lá. Qual dividido por qual? Phi, perdão. V na posição. V3. Dividido V na posição. VI. VI. Tá, vamos fazer antes com o número, depois a gente troca, só para a gente ir aqui para o resto do pessoal tá. Entender. Seria V3? V3 dividido por V2. Beleza. E aqui, o que seria aqui nesse vetor phi, que posição seria? 1. Na posição 1. Beleza. A próxima vez, isso aqui eu só estou escrevendo aqui, depois eu vou apagar, tá? Na próxima vez, preencher o próximo seria quanto? Seria quanto aqui a conta? 2, V4 dividido por... Dividido por? V3. Beleza, isso mesmo. Então, se eu quero... Se eu não vou ficar colocando os números constantes, né? Eu vou usar uma variável que ela vai trocando cada vez. O que, que a gente pode colocar, então? Em vez deste 1 aqui, o que eu coloco? I. Aham. Aham, I. E o quê? É igual a V I. Espera um pouquinho, não. Olha só. Tem que dar 1, tá? Tem que dar 1. A primeira vez tem que dar 1. Tá, então não pode ser, não pode ser I aí, porque o nosso I começa no 3, né? É, exatamente. Então o que eu coloco? Outra variável. Aqui, olha aqui, ó. V I menos 2. É I menos 2.
Exatamente. Não, a primeira vez o I vale 3 e eu quero que a primeira vez o Φ seja na posição 1. Então eu coloco o I, que vale 3, menos 2 dá 1. E daí para frente, quando o I começar a mudar, o Φ vai ir acompanhando. Tá claro isso? Sim. Beleza. Aqui, V na posição 3, o que, que seria então? I. I. Dividido por I menos 1. I menos 1, isso aí, exatamente, Samantha. Beleza, aí já não preciso isso aqui, ó. Cada vez que ele passar por ali, o que, que vai acontecer? Ele vai preencher um vetor φ, e esse vetor φ vai estar cheio dessas divisões que a gente acabou de falar. Vamos colocar ele aqui do lado, ó. Disp φ, para ele nos mostrar esse vetor aí. Só vou colocar um disp aqui na metade para eu perceber em que momento que ele passou de um vetor para outro, tá? Só um tracinho ali para a gente perceber. Vamos rodar para ver o que, que vai acontecer. Está ali, ó. Então, a série de Fibonacci, que é o vetor V da linha 14, está aparecendo ali. 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21 e 34. E as relações entre a posição seguinte e a anterior do vetor de Fibonacci, desse vetor V, está aparecendo no vetor φ. Φ é esse PHI, tá? Φ. Então, o vetor φ, o que ele tem? Tem ali, ó, 1, 2, 1.5. Vocês lembram o que a gente estava falando agora com a Samantha, né? E de onde saiu este 1? Esse primeiro 1 é a divisão deste 1 aqui do vetor V dividido o anterior. Depois, este 2 aqui de onde saiu? A divisão deste 2 aqui dividido o anterior, né? 2 dividido 1, o 1 anterior que está aqui. Então ele deu, essa resposta deu 2. O seguinte, 3, que é o seguinte elemento do vetor V da série de Fibonacci, dividido o elemento na posição anterior, que é 3 dividido 2. 3 dividido 2 dá 1,5, por isso deu 1,5 aqui. O seguinte, de onde saiu este 1,6667 aqui? Saiu de dividir o elemento seguinte, que é o 5, dividido o elemento anterior, que é o 3, e assim por diante. Tá claro todo mundo isso aí? Alguma dúvida? Tranquilo? Muito bem. Então vamos lá, Samantha. O que eu quero fazer agora é o seguinte. Eu quero ver um gráfico. Você está percebendo ali, Samantha, que o φ ele começou mudando bastante e depois está mudando cada vez menos. Está vendo ali? Sim. Ele começou em 1, depois foi para 2, depois para 1,5, depois para 1,667, depois para 1,6. Parece que ele está se estabelecendo. Vamos trocar aqui só para a gente dar uma brincada. O N, vamos colocar o N em 100 elementos, para ver como que esse vetor φ se comporta. Vamos rodar ele, então, com 100 elementos aqui. Olha lá. Esse daqui é a série de Fibonacci, tá? 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, blá, blá, blá. E aí os números vão crescendo bastante, ó. Vão crescendo, isso aqui, ó, elevado na 8, né? Isso aqui é a notação científica, né? 1,23 vezes 10 elevado na 8, né? Os números vão ficando grandes, vão ficando grandes. E o que acontece com o vetor φ? Olha lá ele, ó. 1,1, 2, 1,5, 1,667, 1,6, 1,625, 1,6199. Você percebe que ele vai ali, ó. Ele chegou um momento em que ele está mudando tão pouquinho que a gente nem percebe. Tá vendo ali, Samantha? Pode ser que ele esteja mudando. Sim. Lá nos seus últimos números, pode ser que ele esteja mudando. Vamos só você lembra, Samantha, como é que a gente faz para usar o print? Lembra do printf? Lembro. Então, vamos usar o printf para mostrar esse vetor, esse gráfico. Era porcentagem f, né? Porcentagem f, e tinha, a gente podia colocar um número aqui, agora eu não vou lembrar como que era, ponto 2, deixa eu lembrar aqui como é que a gente faz no Scilab para mostrar um número decimal com várias casas. Scilab printf. Se eu só lembrar para mostrar mais casas decimais.
Printf. Prof, eu tenho quase certeza que é só colocar o arroba, ponto, aí um número, por exemplo, 3, daí 3 casas decimais e o F. O arroba? Não, o porcentagem. Como é que é outra vez? Porcentagem? É porcentagem, ponto, daí um número, sei lá, 5 casas decimais, sei lá. É, Ah. eu acho que é isso. Daí você coloca vírgula e coloca a variável que vai aparecer daí. Tá. Se não me Só que engano, tem um problema aqui, só porque ele vai mostrar somente variável por variável. Eu acho, tá, eu vou tentar mostrar o vetor todo, mas eu acho que ele não vai dar certo. Porque esse vetor φ não é um número só, tá? É um monte de números. Eu acho que ele vai dar um erro ali. Vamos testar. O que é que vai dar? Opa, deu alguma coisa lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos fazer assim, ó. Esse printf, eu vou imprimir e fazer um printf para cada elemento do vetor, tá? Então eu vou fazer assim, ó. For j igual a 1. For de 1 em 1. Quanto que é o tamanho desse vetor aí? Ele vai ter 100 posições? Não, ele vai ter 97 posições, de acordo? Porque ele começou aqui na posição. Ah, não, 97, não, 99, né? Porque ele pulou um, a primeira divisão ele não fez. Este end vai para cá. E aqui, então, o que eu vou dizer para ele fazer este printf de φ na posição j. Tá claro? Vou mostrar elemento por elemento, porque eu acho que ele não consegue fazer tudo de uma só vez e não fica bom. Vamos rodar assim. Opa, agora sim, ó. Com 5. Agora vamos colocar com 10. Vamos ver se ele faz com 10 números. Não fez, né? Não fez com 10. Se eu colocar aqui 3. Não tá funcionando, não. Ele não tá fazendo com 3 decimais, tá vendo, Samantha? Deixa eu dar uma procurada aqui no printf esse do Silab. Printf, aqui, ó. Era printf ou fprintf? Agora não lembro mais. Format value. Será que era antes porcentagem 6,3? Deixa eu ver aqui, porcentagem. Vou colocar este exemplo aqui do tutorial para ver que diferença faz. Não estou vendo diferença aqui nenhuma. Enfim, o que eu queria. O que eu vou deixar assim. O que eu queria mostrar para vocês aqui. Gato, o que eu quero fazer é o seguinte: eu quero agora fazer o gráfico, tá certo? Ou seja, eu quero ir mostrando como que esse gráfico. Vou só deixar isso aqui comentado para ele não aparecer mais. Format, comment selection. Tá? Samantha, então, finalmente, o que eu quero? Eu quero que a gente faça um plot que grafique esse vetor φ ali. Como que a gente faria? Você lembra que a gente viu o comando plot? Tá aí, Samantha? Samantha desapareceu. Então, o comando plot. Eu não sei, vocês estão me escutando? Tá. Professor, eu tô aqui.
Tá certo, Samantha. Então, olha lá, Samantha. Então, aqui, ó, vamos agora fazer um gráfico desse phi ali. Então, olha só, aquele comando plot que a gente tinha, você lembra que para o comando plot você tinha que dar dois vetores? Sim. Certo. No caso, quando você dá dois vetores, o que que o comando plot vai fazer? Ele vai pegar as coordenadas do primeiro vetor, vai ser a primeira coordenada na horizontal, e o elemento do segundo vetor vai ser a coordenada na vertical. Só que se você coloca no plot somente um vetor, o que ele faz é que ele pega nas coordenadas da horizontal e vai colocando os números 1, 2, 3, 4, 5, 6, entendes? Que é o que a gente pode fazer aqui, porque eu só quero ver como que o φ vai variando, que ele me mostre todo esse vetor φ, tá certo? Só que num gráfico. Vamos ver o que que acontece aqui. Olha lá. Estão vendo aí o vetor φ? Ó, o que vocês estão enxergando no eixo horizontal, que seria o que a gente chama de eixo x normalmente, é em que número. Em que posição do vetor eu estou, né? Ele começa na posição 1, na posição 2, na posição 3, na 4, olha, vai até a posição 100 lá, tá certo? E esse número no eixo vertical, ele vai ser o valor da proporção entre o número seguinte e o anterior nessa posição. Então veja que ele começa com o número lá em 1, depois ele vai para 2, depois ele vai para 1,5. Estão enxergando aqui, né? 1 é aqui embaixo onde está o mouse. Depois ele sobe para 2, que é a segunda proporção. Depois ele desce para 1,5. Depois ele sobe para 1,67, algo assim. Depois desce aqui para 1,66, alguma. E olha, já rapidamente ele converge, olha, ele já fica na resposta constante. Esse número constante que vocês estão vendo ali é o número de ouro lá, aquela série de Fibonacci, aquele que a gente estava vendo aqui na internet, que era quanto? Este aqui, ó. 1,618, esse número aqui, ó. Este número aqui, ó. 1,61. 80, 33, 9, 8, 8, blá, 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 blá. Esse daí é o número que a gente vai acabar encontrando aqui. Esta série, no começo, a proporção entre um número e o seguinte, ele é meio bagunçado, mas ao passar o tempo ali, ao passar a série, vai convergindo para um número que é esse número chamado Golden Number, aí o número φ, que a gente acabou de ver ali na. Beleza, vamos aproveitar que temos este gráfico aqui agora, Samantha, e vamos enfeitar ele aqui, vamos colocar um título, uns valores nos eixos, para ficar elegante. O que você propõe aí para a gente colocar? Um título. Beleza, lembra como é? Título era? Acho que era X, né? Não lembro. X title. Deixa eu ver no Help aqui, update, Silab. Olha, para acrescentar um título no gráfico, olha aqui, ó. Esta aqui é a cara, ó. Tá certo? Então a gente pode colocar lá de uma vez. Qual é o título que a gente coloca ali, Samantha? Pro X ou pro Não, Y? esse daí é o título do gráfico inteiro. Ah, tá. O do X depois vai ser X label e o do Y vai ser Y label. Mas depois a gente faz. Fi. Ah, que curto, hein? Vamos colocar aqui, ó, Tá, convergência. número de ouro. Isso, convergência do número de ouro. Beleza. No X-Label, que seria no eixo horizontal, seria o quê? Posição. Essa seria a iteração, tá? Iteração é, eu estou iterando, né? Cada vez que eu estou fazendo um novo cálculo na série, né? A posição na série, iteração. Se você quer, coloca aqui a posição. Isso aqui é tudo explicativo, só tá para ficar posição Sim. na série. De
Fibonacci. Beleza. E no eixo Y? É, o número da sequência. Exatamente. Só vamos colocar aqui convergência do número de ouro. Vamos colocar aqui Φ. E aqui esse é o próprio Φ que está convergindo. Vamos rodar assim para ver como é que fica. Olha ali, já deu uma melhorada, tá vendo lá? O que mais que a gente podia colocar? A gente podia, lembra que dava de colocar grid? Acho que era X-grid, né? Epa! Vamos rodar aqui com X-grid para ele colocar a grade. Opa, ficou ali com a grade, ó. Não sei se vale a pena, se fica mais claro, se não fica. A gente tinha feito ficou alguma confuso. Como é que é? Ficou confuso. Ficou mais confuso. Acho que essa cor aí não tá boa. Vamos trocar a cor. Lembra que a gente trocava a cor? Não. Também não lembro, mas menos mal aqui a gente vai saber como é que se faz para trocar a cor. Um segundo. Furtado, foi o que nos ensinou a fazer isso aí. E era o capítulo 6 dele, se não estou mal. Deixa eu ver. Construção de gráficos, é isso aqui, ó. Aqui, ó, dava de colocar esse esquema aqui. Para colocar a linha de outra cor e com asterisco e tal. Vamos ver aqui, plot. Vírgula. Vamos ver como que fica agora. Melhorou? Não muito. Enfim, daí para frente já vocês se divertem ali colocando, né? Colocando a informação, né? O que é o eixo X, o que é o Y, colorido, com linha tracejada, etc, etc. Basicamente, o que a gente está fazendo aqui é calculando o limite de uma função, né? Vocês percebem ali o limite daquilo ali, ele vai tender para esse valor aí de 1,60 e tanto à medida que o tempo vai passando. Tá certo? Valeu, Samantha. É isso aí. Tá. Agora, eu queria fazer um outro limite, que é este aqui. Deixa eu ver. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse cara aqui com um olho meio doente aí é o nosso amigo Euler. Esse cara aqui. Ele tem um número aí que é conhecido como o número de Euler, que é o número E. E parecido com o número φ, ele pode ser encontrado através de um limite, tá certo? Então, a história aqui é mais ou menos o quê? É assim, ó. Quando você tem dinheiro num banco, melhor, quando você empresta dinheiro para alguém, tá? Você pode cobrar uns juros, tá certo? Dependendo do tempo que passa. Então, por exemplo, olha aqui. Imagina que você tem R$100 e você empresta para alguém e durante um ano, né, você vai emprestar durante um ano e a taxa é de 10% ao ano, de acordo? Então, espera-se que no final do ano você vai ganhar os juros daquele empréstimo que você fez, né? Você disse que ia emprestar com um juros de 10% ao ano. Então, R$100 ou $100 ou 100 o que seja ali. Depois do final do ano, os juros que você vai ganhar é 10% da quantidade. 10% de 100, né, são 10. Então, no final do período, do tempo, a outra pessoa vai te devolver os 100 que você emprestou para ela, mais os 10 que ela vai te pagar pelos juros daquele dinheiro, né? Porque aquele dinheiro, ao não estar no teu bolso, ou melhor, você poderia ter pego aqueles 100
reais e ter investido com eles, comprado bala, vendido bala, sei lá, comprado um facão e ir cortar grama na casa de alguém. Então, com aqueles R$ 100 que você tinha, você podia ter produzido algum dinheiro. Mas como você decidiu não fazer isso e decidiu dar para outra pessoa, quando essa pessoa te devolver, você vai querer que ela te devolva não somente o que você deu para ela, que são aqueles R$ 100, mas algo mais, porque você poderia, se você tivesse ficado com os 100, você poderia você mesmo ter trabalhado com esses 100 e ganhado algo mais. Então, como você vai emprestar, você espera que ela te pague esse lucro aí, né, esses juros. Beleza, então ela vai te devolver 110, beleza? O que acontece se essa pessoa, em vez de te devolver o dinheiro quando o ano acabar, os 110, ela diz para você: olha, não vou dar, conseguir te pagar o dinheiro, sabe o quê? Me empresta esse dinheiro aí outra vez, durante um ano, outra vez ao 10%. Só que agora o dinheiro que você vai emprestar para ela não é mais os 100 do começo. O que você vai emprestar para ela agora são os 110, porque ela tinha que te devolver 110. Só que ela não vai devolver, ela vai continuar com esse dinheiro. Então você diz: beleza, agora você pega os 110 e você aplica juros de 10% ao ano. Então, no final desse segundo ano, a pessoa tem que te devolver os 110 que você emprestou, mais os 10% desses 110. Tá claro isso aí? Tranquilo? Então, no final das contas, no começo, deixa eu abrir aqui um textinho aqui para eu tentar escrever aqui alguma coisa. Então aqui, ó, no começo você tinha 100 e viraram 110. Por quê? Porque 10% de 100 é a mesma coisa que escrever 10% vezes 100. Tá certo? 10% é a mesma coisa que dividir 10 dividido 100. Quanto que é o 10% de 100? Então, o 10% de 100 é, se você olha ali o 10% de 100, quando você fizer as contas ali, cortar os zeros, vai te dar 10. E isso foi o que aconteceu aqui. Eu tinha 100 e agora passei a ter 110, ou seja, eu tenho mais 10 aqui, que são esses 10 daqui, ó, dos juros, né? 10 de juros. Se você empresta o dinheiro por outro ano, mas agora você vai emprestar os 110, então o que que vai acontecer? Quanto que é o 10% de 110? Então, a mesma coisa, mesma continha. 10% de, é uma multiplicação, 110. Quanto é os 10% de 110? Então, quando você cortar ali os zeros com os zeros, vai dar quanto? Vai dar 11, é isso? Tá certo ou não? É 11 ou não é? Vamos lá, Samantha. Felipe, estás aí, Felipe? Tô aqui, professor. Certo, está de acordo comigo ali que vai dar 11? Isso, tô de acordo. Então tá. Então, se passar outro ano, quanto dinheiro eu devo ter? Quanto o cara tem que me devolver no final do segundo ano? 121. Os 121. 10% dos 110. É, exatamente. Então, aqui este pulo aqui seria um pulo de 11, né? Isso. E se passar outro ano? Daí eu faria mais 10% de 121. Que dá quanto? 133. Quanto que é o 10% de 121? Dá 133. Não, quanto que é o 10%? Ah, tá. 121 vezes 10% dá 12,1. Dá 12,1, beleza, 12,1. Então,
No próximo ano ele ia ter que te devolver quanto? 133,1. 133,1. Vamos parar por aí, né, Felipe? Já cansou, tá, né? Bom. Cansou, né? Então vamos primeiro para começar. Lembra, eu tô falando sobre o número de Euler, tá? Só que eu vou chegar lá, eu vou chegar lá. Eu só tô fazendo a conta aqui de quanto dinheiro que você ganha quando você empresta a um determinado valor de juros. Se é. Quando acaba o período, você volta a emprestar agora o valor que a pessoa tem que te devolver. Isso que a gente chama. Sabe como chama isso aí, não? Sabe como chama isso aí, Felipe? Juros? Compostos? Isso aí. Juros compostos. Ou seja, você coloca um dinheiro. Você empresta um dinheiro a um determinado juro. Só que no período seguinte, você volta a emprestar o que você tinha emprestado no começo, mas o que. Você ganhou já por juros. E no seguinte, você vai emprestar o que você ganhou no primeiro, mais os primeiros juros, mais os segundos juros, e assim a coisa vai aumentando, de acordo? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer aqui, Felipe, é fazer um programinha para saber quanto dinheiro eu vou ganhar aí. Numa dessas, a gente para de estudar engenharia de petróleo e vai emprestar dinheiro para os outros. Talvez dá. Sai melhor, não sai, Felipe? Talvez, não sei. Vamos fazer a conta então. Sei, vai. Quem sabe você nem precisa voltar na próxima aula, porque já você percebeu que realmente o que vale a pena é os juros compostos. Vamos lá, juros. Vamos chamar esse programinha assim, vamos apagar tudo isso aqui. Beleza, então. O período. Vamos chamar o período de tempo, tá? Vamos chamar de 1, que seria, no caso, o tempo do empréstimo em, sei lá, em anos. Beleza. O valor. O valor que você emprestou, né? Nesse caso ali é 100. De acordo? É 100. Valor emprestado. Muito bem. Juros. Taxa de juros. Qual que é a taxa de juros, Felipe? 10%. Neste nosso exemplo é 10%. Eu já vou escrever 10%, tá? Essa taxa de juros ali, já na realidade, se você faz a divisão, já vai dar. Uma décima vai dar 0,1, tá? De uma vez eu vou chamar de taxa de juros é 10%, né? Então, 10% é a mesma coisa que 0,1. Isso aqui, bem, taxa de juros é a taxa de juros, né? Taxa de juros. Só uma coisa, Felipe, se a taxa de juros fosse 100%, então quanto daria ali? Um. Muito bem, beleza, isso aí. Valor, vamos chamar isso aqui do valor emprestado. E vamos chamar um outro do valor recebido. Muito bem. Como que é a conta para saber quanto que você vai receber? Quanto você receberia se passasse um ano somente? Que conta que a gente faz? Você emprestou uma O quantidade de valor dinheiro. emprestado vezes a taxa de juros vezes o tempo. Vamos lá. Eu penso assim, olha só. Você tem R$ 100. Tá? Sim, R$ 100. E você vai emprestar ao 10%. Então, de volta, o que é que você vai receber? Primeiro que tudo, você vai receber o que você emprestou, não foi? Isso, R$ 100. Então, valor emprestado. Mais, que mais você vai receber? A taxa de juros vezes o tempo. Taxa vezes o tempo, não. Olha aqui, ó. Lembra aqui, ó. Eu emprestei 100. E quando eu fui receber, eu recebi o 100 mais o quê? Mais os juros, 110.
Sim, mas os juros de quanto tempo? De um ano? Isso, ou seja, aqui de uma parcela, digamos assim, tá? De uma parcela. Porque que depende em quantas parcelas você empresta. Eu posso te emprestar o dinheiro em uma parcela, significa o quê? Eu te dou o dinheiro e depois de uma parcela de tempo você me devolve aquele dinheiro mais os juros daquele dinheiro. Mas eu posso te emprestar por várias parcelas de tempo também. Aí a coisa vai se acumulando. Vamos ver aqui, ó. Imaginemos que fosse em um ano, tá? Então, se, e é uma só parcela, ou seja, eu te dou o dinheiro hoje, que é dia 29 de julho de 2021, e eu te digo, olha só, vou te emprestar com 10% de juros e quero que você, no dia 29 de julho de 2022, me devolva me devolva o que é meu. Quanto você vai me dar de volta? 110. Tá, que vai ser o quê? O valor emprestado, que era o 100, de acordo? Certo. Mais o quê? Mais a taxa de juros vezes o tempo, que... Não, olha só, quanto que é a taxa de juros aqui? 0,1. Então, não vai fechar. 0,1, eu não quero 0,1, eu quero 10 de juros, porque eu te emprestei ao 10%. Sim. É a taxa de juros, você tem que... Como que a gente encontra a taxa de juros? Tá aqui no meu desenho aqui, ó. A taxa de juros você faz como aqui, ó? Olha aqui, ó. Ah, tá. Tem que multiplicar os 100 vezes a taxa de juros. Isso, exatamente. Você tem que multiplicar aquele valor que você emprestou, ó. Este aqui, ó. Ctrl C vezes Ctrl V. Opa. Tá certo? Certo. Então, claro, aí sim, porque eu vou receber de volta o que eu emprestei, mais os juros vezes aquele valor. Porque se eu te empresto 100 ou se eu te empresto 1.000, tem que fazer diferença, né? Eu quero que você me devolva o que eu te emprestei, mas se eu te emprestei muito, o que eu vou ganhar por pela taxa de juros deve ser muito. E se eu te emprestei pouco, o que eu vou ganhar pela taxa de juros vai ser pouco. Por isso aqui tem que multiplicar a taxa de juros, aqui, né? Pelo valor emprestado, de acordo? Certo. Beleza. Eu te empresto por um ano 100 ao 10%. Vamos ver quanto que dá isso aqui. DISP valor recebido. Vamos ver quanto é que eu vou ganhar. Vamos rodar aqui para ver se está tudo certo. Onde que está meu silabe se perder aqui? Não. Fechei o Silab, não é possível. Aqui, ó, tá aqui. Olha lá, 110, tá vendo? Tô vendo. Tá de acordo? De acordo. Beleza, agora vamos fazer uma coisa. O que acontece se fossem dois períodos? Ou seja, eu vou te emprestar o dinheiro, dentro de um ano você me devolve 110... Eu pego esse 110 e te empresto outra vez aos mesmos 10%. Quanto você vai me devolver no final do segundo ano? Como que eu faço aqui no computador esse programinha aí? Acrescento na fórmula vezes o período. Como assim? Você quer pegar este valor, todo este valor aqui e multiplicar por 2? Vezes 2? Não, ali no, na parte ali da soma, taxa de juros vezes o valor emprestado. Vezes o período tá faltando. Vezes o período? Porque eu teria que multiplicar quantas vezes eu tenho que aumentar a taxa de juros. Não, mas se eu multiplicar aqui vezes o período, vai dar a mesma coisa, não dá? Porque isso, o período é 1. Dá lá para 2, daí ele vai mudar o valor lá. Ah, tá. Eu coloco 2 aqui, no caso. Isso. Deveria, segundo isso que você está dizendo, deveria me dar 121, é isso? Acredito que sim. Cento e vinte. Ô, Felipe, vai ser melhor se você continuar na engenharia de petróleo, né? Acabasse de perder um real aí, ó. Tem que dar 121, de acordo?
No meu, na minha ideia aí tá como juros simples, não como juros compostos. Exatamente, exatamente. Isso que você fez foi juros simples, ou seja, você pegou o dinheiro. Olha só, o que você fez aqui foi o quê? Você emprestou 100, depois do ano o cara te devolveu 110, e você pegou e emprestou para ele outra vez quanto? Só 100, você não emprestou 110. Então, Isso. claro. Então, claro, no segundo ano ele vai te dar de juros outra vez 10, porque você só emprestou 100 para ele. Mas a Exato. graça aqui é que ele te emprestou 100 e ele te devolveu 110 e na sequência, no mesmo instante, você disse: "Não, não, pega esses 110 e me paga dentro de um ano", que é o que a gente está tentando fazer, de acordo? Isso. Então, como que a gente acerta isso aqui? A gente conhece uma coisa chamada for. Vamos assumir, ó, que o cara vai fazer isso aqui, que isso que você fez, isso que está aqui está certo, tá? Mas isso aqui é para um período só. Então, o que a gente vai fazer? Vamos fazer um vetor que mostre os valores recebidos se eu presto em um ano ou em 2 anos, 3 anos, 4 anos. Então, esse vetorzinho vai ter o valor recebido a cada ano, de acordo? Na primeira posição, o valor recebido no primeiro ano, que deve ser esse 120. Na segunda posição, deve aparecer o valor recebido no segundo ano, que seria 121, não é? Certo? É, perdão, no primeiro ano é 110, no segundo ano 121, no terceiro 133 e assim por diante. Então tá, olha só. O valor recebido no primeiro ano é esse que você fez aí. Então, isso aqui tá tudo certinho. Só que o que que vai mudar na segunda vez? Tá me entendendo? Ou seja, Vai ter um valor, um novo você. valor emprestado. E quem que vai ser esse novo valor emprestado a segunda vez? O valor recebido. Da primeira vez, de acordo? Isso. Beleza, muito bem. Então vamos lá. Então, valor recebido. Vamos esquecer um pouquinho a questão do vetor por enquanto, tá? Vamos somente fazer as contas. A primeira vez o valor recebido vai ser esse aí. Ok. Na segunda vez que você fizer isso aqui, você tem que dizer o quê? Que agora o novo valor emprestado é quanto? É igual ao valor recebido. Exatamente, esse valor recebido aqui, ó. De acordo? Os juros vão ser os mesmos. E aqui eu vou colocar o quê? Eu vou colocar um for. Vamos já colocar aqui. E por enquanto vamos colocar aí igual a 1, 2.1, 2.2, só 2, tá? Então ele vai se valer 1 e depois vai valer 2. O que que vai acontecer aqui? Aqui vai o end. O que que você acha que vai acontecer aqui? Ah, tá, vamos dizer para ele aqui nos mostrar quanto que é o valor recebido, tá? Aqui dentro do for mesmo, para ele nos mostrar cada vez quanto é o valor recebido. Vamos ver o que que vai acontecer. É, ele fez com um. Ah, tá. O valor emprestado vai ser igual ao valor recebido. Mostra o valor recebido. Agora entra com 2. O valor recebido emprestado agora vai ser o valor recebido da vez passada. Entra. A taxa de juros continua igual. O valor emprestado mudou. Por que que não está funcionando? Ele que imprimiu uma só vez isso aqui. Ah, aqui não é. Desculpa, não é ponto e vírgula aqui, pessoal. Aqui é 2 pontos, tá? Já me aconteceu isso aí várias vezes. 2 pontos. De acordo? Vamos tentar testar outra vez. Opa, agora funcionou. Estão vendo ali? Deu certo. Isso, beleza. E agora, Felipe, se eu fosse fazer esse empréstimo para você em 10 anos, o que que eu faço? Eu Mexe vou ali te no for. emprestar 100. Isso, como que eu mexo? Muda o 2 por 10. Beleza, olha lá, 2 por 10. Olha só que beleza, eu te emprestei R$ 100 e dentro de 10 anos
a 10% você vai me devolver R$ 259, de acordo? Certo. Beleza. Se você fosse somente olhar para o seguinte problema, a seguinte questão, olha só, eu emprestei 100 e recebi 259 no final, não importa o tempo, tá? No final, quanto que foi o juro efetivo? Estás me entendendo a pergunta? Se eu te empresto 100... Entendendo, dos 259 para os 100, quantos por cento eu aumentei? É, exatamente. Dá na faixa dos 150%? É, a questão é por que número que eu multiplico algo assim, ó. Por exemplo, tá? Se eu quero saber quanto que é o... Se eu quero saber quanto que é o 30% de 15, o que que eu faço? Faço 30% de 15, de acordo? Perdão, de 15 vezes. Tá claro isso aqui para todo mundo aí? Quando eu multiplicar 30% e multiplicar por 15, vai dar o quanto que é o 30% de 15. Quanto que é o 30% de 15, Felipe? Vai ser 4,5? 4,5, muito bem. Agora eu te digo, eu vou te dizer o seguinte. Eu emprestei para ti R$ 15 a 30% de juros por um ano, digamos. Quanto que você me tem que devolver no final do ano? 19,50. Isso aqui, não é? Isso. Tem uma outra forma de a gente calcular isso aí. Tá, esse deu 19,50, exatamente o que você disse ali. Tem uma outra forma de você calcular esse 19,50, que é assim, ó. Se eu quero saber quanto que ele tem que me devolver, então eu posso averiguar quanto que é o 100%, que é o que eu emprestei, mais o 30% de juros de 15. E aí, como que eu faço essa continha? Eu faço 130% de 15. Tá certo? Certo. E espero que essa continha aí também dê 19,5. Então, quando você quer saber quanto que é o valor total mais 30%, né? No caso, 130%, então você simplesmente multiplica o número por 1,3, né? Esse parênteses aqui, ó, vai dar 1,3, esse parênteses. 130 dividido 100 dá 1,3. Então, aqui nesse caso, ó, nesse exemplo, no final das contas se devolveram 259. Por quanto que eu multiplico 259,37425? Perdão. Por quanto que eu multiplico 100 para que me dê 259,3475? É vezes 2,59. Então, eu vou fazer aqui, ó, 259,37425 dividido 100. Então, isso aí, ó. Esse aqui é o número pelo que eu tenho que multiplicar. Quanto por cento significa este número? 2,59 é quanto por cento que é? Se eu quero expressar em porcentagem, eu tenho que multiplicar por 100. Lembrem aqui, ó, quando você explica, dá com porcentagem, é porque você tem o número dividido por 100. Se você multiplica por 100, você vai ter o número em porcentagem. Então, aqui, ó, vai ser, isso aqui é a mesma coisa que 200, multiplicando por 100 dá 259,37, blá, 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 por cento. De acordo? Isso aqui é igual que o quê? Que 259,37 por cento. Tá claro? Então, Entendi. os juros efetivos desse teu empréstimo que você fez por 10 anos ao 10% ao ano, os juros efetivos foram de 250, perdão, de 159,37%. Tá claro? Certo. 159, por quê? Porque você já tinha o 100%, foi o que você deu. Então,
os juros efetivos, deixa eu escrever aqui, os juros efetivos são de... Um segundinho. Os juros efetivos são de quanto, então? Vai ser de 259,37% menos 100%, que é o que você colocou no começo. Portanto, vai ser igual a 159,37%. Claro, se você olhar para ele, é um juro ótimo, né? Só que você teve que esperar 10 anos, tá certo? Então tá, pensando nisso aí, vamos para cá. Ainda temos que pensar nisso aí. É só a questão de que vocês soubessem o que significa os juros efetivos e estes juros aqui de 10% é o que a gente chama de juros nominais. Tá? Esse aqui é juro nominal. Beleza. Se você quer saber os juros efetivos, o que a gente faz, Felipe? O que eu faço com o valor recebido, que eu recebi no final? Eu divido pelo valor inicial. Beleza, muito bem. Deixa eu fazer a conta aqui. O valor juro efetivo vai ser o valor recebido dividido o valor inicial, que é o valor emprestado. O valor emprestado, qual o valor emprestado? Porque lembra que você percebe que dentro do for esse valor emprestado está mudando de valor e mudando de valor sempre? Sim, e no, então vamos... se deixar assim, ele vai, não vai calcular o valor emprestado certo. Isso, então vamos fazer aqui só para a gente, valor emprestado, opa. Vamos só inventar essa variável aqui, só para ela não mudar, porque a gente precisa uma que ela não mude, né? Que seja sempre aquele 100 lá. Então, esse valor emprestado aqui é o que vai aqui. Beleza. Já fiz a divisão. E agora, o que eu tenho que fazer? Tirar quanto? Tirar o valor inicial para saber o juro efetivo. Sim, aqui quanto que seria o valor inicial aqui? 100. Não, seria 1. Seria 100 se você pega esta resposta que está aqui. Se você pega essa resposta que está aí e você divide por 100. Certo, certo. Eu tinha confundido com outro exemplo de 259. Isso. Não, porque no outro exemplo eu primeiro passei para representar em porcentagem e depois voltei, né? Mas aqui eu vou tirar o 1, que foi o 100. Esse 1 é a mesma coisa que 100%. Sim. Beleza, 2,59. Isso aí, você vai tirar esse 1 e essa resposta que dá vai ser o juro efetivo, mas não em porcentagem, de acordo? Vai ser em decimais ali. Beleza, vamos só rodar aqui para ver o que vai acontecer. Ah, deixa eu fazer um DISP aqui. Vamos fazer o DISP aqui disto. Tá ali, ó, a resposta, ó. 1,59 é o juro. 1,59 é o juro efetivo. Se você quer mostrar em porcentagem, então você pode fazer assim, ó. Printf. Os juros efetivos são porcentagem F por cento. E aí eu vou colocar o quê? Eu vou dar a resposta dos juros efetivos multiplicados por 100. Tá certo? Vamos ver. Ali, ó. Tá vendo? Os juros efetivos são de 15,93. Desculpa, era multiplicado por 100. Eu disse multiplicado por 100 e escrevi 10. Aqui é 100. Vou rodar outra vez. Tá ali, ó. Os juros efetivos são de 159,37%. De acordo?
Beleza, Certo? Felipe. Vamos ver agora. Agora sabe o que eu quero ver? Eu quero ver como que é a curva à medida que esses 10 anos estão passando. Eu quero ver essa curva no tempo. Como que eu faço para plotar isso aí? Eu quero ver como que os meus R$ 100 estão aumentando a cada ano que passa em um gráfico. Como que eu faço? Todos esses valores ali, quais são os valores? São sempre o valor recebido. Tá vendo esse valor aqui, ó? Só que esse valor Isso. recebido, cada vez que o for dá a volta, ele vai mudando, vai mudando. Como que eu faço para ir guardando esses valores para poder depois plotar todos eles? Coloco dentro do fórum plot. Não, se você colocar um plot ali, ele vai plotar somente um número. Eu preciso guardar. Como que eu faço para guardar um monte de valores que estão acontecendo a cada instante ali, estão aparecendo a cada instante? A gente acabou de fazer na série de Fibonacci. Como que a gente fez na série? Eu perdi o começo da aula, professor. Eu não cheguei a ver tudo. Tá, beleza, Felipe. Deixa eu deixar você descansar, beleza? Pode ser? Valeu, obrigado aí, Felipe. Felipe. Nicolas, estás aí, Nicolas? Nicolas? Maria Eduarda, tá aí? Maria Eduarda. Luciano, tá aí, Luciano? Tô, professor. Beleza, Luciano. Tranquilo até aí o nosso programa? Tô acompanhando aqui. Um pouquinho Tá difícil, ótimo, mas tô então. acompanhando. Tá ótimo, então. Então, o que eu quero, que eu tava falando pro Felipe ali, era que eu quero fazer um gráfico onde mostre. Eu emprestei R$ 100 aos 10%, juro composto. E eu quero um gráfico que me mostre quanto que o cara tem que me devolver a cada ano que passa. Então, né, nesse gráfico tem que aparecer isso aqui, ó. Tem que aparecer que no primeiro ano ele tem que me devolver 110, no segundo ano 121, no terceiro ano 133 e assim por diante. O que que você acha que a gente pode fazer aí no nosso programa para gerar esse gráfico? Ah, pessoal, acho que tem que usar um comando, né? Para gerar. Ou não, tem que fazer primeiro a numeração. Eu tenho que fazer um plot, né? Sem dúvida, eu tenho que fazer um plot. Só que quando eu uso o plot, eu tenho que plotar um vetor contra outro vetor. Ou um vetor contra o vetor 1, 2, 3, 4, 5, né? Se o segundo vetor, o que está no eixo horizontal, são os números 1, 2, 3, 4, 5, eu não preciso colocar. Posso não colocar. Mas eu preciso o vetor que vá que tenha armazenados esses números aqui. Esses números aqui, ó. 110, 121, 133. Eu preciso de um vetor que tenha em cada posição esse número. Entende? Algo assim, ó. Eu preciso. Opa! Deixa eu fazer aqui, ó. Eu preciso algo assim, ó. Um vetor que tenha o 110, 121, 133,1, sei lá. Não sei quais são os outros. E aí eu coloco todos eles num vetor aqui, ó. Tá certo? Esse aqui é o primeiro elemento, esse aqui é o segundo elemento, esse aqui é o terceiro Ah, elemento, aqui vai ter o quarto, aqui vai ter o quinto. são cinco posições, professor? Não, Deixa vão ser 10, né? A gente emprestou há 10 anos. eu ver. Tá, 10 anos. Então acho que é Isso. for, Vai. né? Começa com for. Isso, o for já tá aqui, ó. O for já tá aqui, pronto, ó. E aí eu preciso colocar esse valor aqui que ele é calculado, ele está sendo calculado nessa linha 12. Eu preciso colocar ele dentro de um vetor, porque na próxima vez que o for passar, esse valor recebido vai ser outro. E a próxima vez vai ser outro, e assim, cada vez que ele passar, ele vai passar 10 vezes por aí mudando esse valor. Como que eu vou guardando esse valor dentro de um vetor? O que a gente vai fazer aqui, ó, dentro do for, aqui nessa linha 14, eu posso colocar aqui, ó, vetor, valor recebido. E aí, eu digo, olha, que esse vetor na posição i, o que vai ser a posição i? A primeira vez a posição i vai ser 1. Vai guardar ali o primeiro valor recebido. Isso. Daí o Na valor, segunda, coloca o valor. isso. Então, como que eu acabo de escrever isso aqui? Igual a quê? O que é isso aqui? Igual a quanto aqui? Um?
Não, não. É o valor recebido que foi... O valor direto já, 110? Não, mas eu não posso colocar os números, porque senão os números sempre vai aparecer o mesmo número. Eu tenho que colocar o valor que é recebido nessa vez, o que foi acabado de calcular. Olha, ele foi acabado de calcular aqui, ó, na linha anterior, na linha 12. Então, é só colocar que o valor recebido dentro do vetor, desse vetor aqui na primeira posição dele, porque i vale 1 a primeira vez, o que eu vou colocar aqui? Eu vou colocar o valor recebido que eu acabei de calcular, que é qual? Este aqui, ó. Tá claro? Ah, achei que você colocou o número, não não, beleza, entendi. Cara, quando ele fizer a conta ali, vai ser o número. Só que a primeira vez que esse for der a volta, vai valer, sei lá, 110. A segunda vez vai ser 121. Na terceira, 130 e tanto. Eu não posso colocar um número aqui, porque senão ele vai sempre dar o mesmo número. Eu preciso colocar o nome da variável para que ele faça a conta cada vez. Tá claro? Sim, tá claro. Beleza, então esse vetor que eu tenho aqui, ó, esse vetor valor recebido, ele vai guardar o quê? Esse vetor que eu tenho aqui sublinhado aqui na tela, vai ser este vetor que eu acabei de desenhar aqui, ó, este. Olha, na primeira posição é a primeira vez que ele fez a conta, a segunda vez que ele fez a conta, a terceira vez que ele fez a conta, e assim ele vai fazer a conta 10 vezes. Tá certo? E cada vez que ele fizer a conta, ele vai colocar um número desses aí. Por isso, vamos deixar só até ali, só para ver como que esse vetor é. Eu vou pegar ele aqui, ó, e vou mostrar para ele me mostrar esse vetor aqui lá no final. Ó, DISP, o vetor valor recebido. Vamos ver lá no final do programa o que ele vai mostrar para a gente. Vamos rodar aqui. Olha lá. Tá vendo? 110... 121, 133, tá certo? Sim, sim, tá gerando os valores. Isso, esse vetor aí, é esse vetor aqui, ó, que eu acabei de criar, este vetor aqui, ó. Onde eu criei ele? Eu fui enchendo ele aqui, ó, na linha 14, fui dizendo, ó, na primeira posição, quando i valer 1, coloca o primeiro valor recebido, que era quanto? 110. Na segunda, quando o i valer 2, vai colocar o segundo cálculo feito. E vai dar valer 121. Quando o i valer... Então, dentro deste for aqui que eu tenho na linha 9 até a linha 19, ele vai ficar girando aí 10 vezes. E cada vez que ele entrar no for, ele vai calcular um novo valor recebido e vai colocar na posição 1, na posição 2, na posição 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que é o que nós estamos vendo aqui, ó. 110 na posição 1, 121 na posição 2, 133, 146, 161. Tá claro? Tá, professor. Beleza, então. E agora, como é que a gente faz para plotar esse vetor aí? Eu quero ver, mostrar um gráfico, tá certo? Para você, ou sei lá, eu quero obter um gráfico que me mostre como que esses números estão passando à medida que o tempo passa. Então, o que eu vou fazer? Ó? Eu vou chamar aqui dentro deste for, eu vou inventar um vetor aqui chamado tempo. E eu vou colocar na tempo, na posição i, vou encher ele com o valor de i. Ou seja, o que vai ter esse vetor de tempo aqui? Ele vai ser um vetor que na posição i tem o valor i. E o valor i, ele vai de 1 a 10. Então, o que vai acontecer no final das contas? Vai acontecer isso, ó. Esse vetor tempo, ele vai ser algo assim, ó. Vai ser um vetor com 10 posições. Onde ele tem o quê? Na primeira posição, ele tem o quê, Luciano? O que, é que tu achas que ele vai ter esse vetor tempo? Olha aqui, ó. Na primeira posição, ele vai ter o quê? É o primeiro valor, né? Que é 110. Não, não, não. Ele, olha lá. O vetor tempo na posição i igual a 1, ele vai ter que valor? O valor i. Quanto vale i a primeira vez? Olha o for. Quanto que vale o i a primeira vez? 1? 1?
Então, o tempo, o vetor de tempo na posição 1 vai ter um 1. E na posição 2 vai ter o quê? Caramba, deve ser 2, né? Só pode ser 2. É na segunda posição. É 2. Isso, porque ele está dizendo, olha, o vetor tempo na posição i, coloca um i. E como que o i muda? Ele começa em 1, pula de 1 em 1 e chega até 10. Então, ele vai, o número i vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, na linha 18, o vetor tempo vai preencher cada posição com o número da posição. Então, na posição 1 vai ter um 1, na posição 2 vai ter um 2, na posição 3 vai ter um 3. Tá claro? Então, ele vai ter aqui, ó, um 1, aqui vai ter um 2, aqui vai ter um 3, aqui vai ter um 4, aqui Tá vai ter cortando, um professor. 5. Isso, eu tô falando que o vetor de tempo, ele vai ter ali, ó, os números 1, 2, 3, 4, 5, até o 10. O 10 vai ser a última posição aqui. Aí o que acontece agora? Eu tenho o vetor de tempo, que é este aqui. E tenho o vetor do valor recebido, que é este aqui. O que eu vou fazer? Eu vou plotar um com o outro. Então, eu quero o quê? Eu quero que tenha um gráfico que tenha no eixo horizontal, eu vou ter o tempo passando. E no eixo vertical eu vou ter o valor recebido. E aí o que vai acontecer? Esse tempo que está passando, ele vai ter então o tempo 1, o tempo 2, o tempo 3, o tempo 4, o tempo 5, 6, até o tempo 10. Ó. 1, 2, 3, blá, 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 até 10. E ele vai pegar para qual é o valor recebido? E o valor recebido vai ser o quê? Esses valores que estão aqui, ó. Este 110 no primeiro tempo, este 121 no segundo tempo, este 133 no terceiro tempo e assim por diante. Para eu plotar, fazer este gráfico aqui, eu vou usar, então, o plot. Como que a gente usa o plot? Então, eu vou lá no meu programinha e coloco, então, olha só, já tenho o vetor tempo. Vou só mostrar aqui para vocês verem como ficou o vetor tempo. Vou rodar o programa. Tá ali, ó. Estão vendo o vetor tempo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o vetor valores recebidos é este aqui, ó. O que eu vou fazer agora? Eu vou plotar um contra o outro para ver como que os valores recebidos foram mudando no tempo. Então, vou fazer esse plot aqui no final. Então, lembre, sempre eu vou colocar o primeiro é o que vai na horizontal. Eu quero o tempo na horizontal e quero o vetor valor recebido na vertical. Então, tá lá, ó. Esse plot vai me mostrar o que eu espero que aconteça aqui. Tá ali, ó. Estão vendo? No primeiro ano, ano 1, eu vou receber 110. No ano 2, vou receber um pouquinho mais. Vamos colocar esse gráfico mais elegante aqui. Vamos nos basear no gráfico que a gente acabou de fazer, que era este Euler aqui, ó. Vamos fazer um copy-paste aqui do plot. Ah, não era este Euler aqui. Qual que era? Que a gente fez agora com a Samantha, como chamava o programa? Agora esqueci. Fibonacci, esse aqui, ó. Vamos roubar isso aqui para a gente não ficar escrevendo tudo outra vez. E vamos lá para o nosso, que é o dos juros. Então, tá aqui, ó. Vamos trocar o título desse gráfico, vamos colocar aqui aumento do valor a juros compostos de 10%. Iteração aqui vai ser anos, né? O que tá rodando aqui no eixo horizontal vai ser anos. E no eixo Y é o valor
o valor a ser recebido. Se você receber, né? Se você não recebe, então ele vai para o ano seguinte. E ainda podemos fazer aquela jogadinha que eu achei bacana de colocar no plot. Tinha um esquema de você colocar, acho que era linha asterisco. Deixa eu ver aqui, Fibonacci. Green, né? O nome da cor. Vamos colocar o nome da cor aqui, sei lá. Red, vermelho. E vamos rodar. Tá ali, ó. Então aqui você pode ver ali quanto que é o valor. Se você quisesse receber o teu dinheiro no primeiro ano, você receberia 110. Se você deixa outra vez esses 110 para receber eles no segundo ano, você receberia aqui, ó, 120 ponto alguma coisa. Se você não pegar no segundo ano, deixar para pegar no terceiro ano, você receberia aqui, ó, 130 e alguma coisa. Lembra que a gente pode usar aqui o Start Data Type Manager e clicar ali no botão, na estrelinha ali, ó. Por exemplo, ali, ó, o valor certinho seria 161.051. Então, se você receber no quinto ano, se você, daqueles 100 que você emprestou no primeiro, no começo, ao quinto ano, se você quisesse retirar, poderia retirar 161. Se você quer deixar até o final, até o 10, vamos ver quanto que é. Olha lá, no 10, você, do 100 que você deu, vai receber 259. Tá claro, Luciano? Sim, professor. Beleza, então. É isso aí. Alguma dúvida aí com relação a esse gráfico, a questão do como que o dinheiro iria rendendo a juros compostos? Eu acho que a primeira vez que o professor falou de plot, né? Eu não me recordo desse comando. Ah, tá. Isso foi aula de terça-feira, aula inteira, né? Tem que dar uma olhada lá no vídeo se tu não assistisse a aula. Eu estava sem internet, professor, é por isso. Certo, certo. Mas o vídeo tá lá, tá gravado, dá uma olhada lá. A gente falou sobre esse plot aí, a aula inteira, tá na apostila também, dá uma olhada lá. Mas tá certo, então. Vejam que a chave do que a gente fez tudo agora foi esta linha aqui, eu acho, tá? Como que você faz para que dentro do for você vai calculando o valor a cada ano que passa, a cada ano que passa. Beleza? Tá claro? Dúvidas? Beleza. Então, eu vou passar para vocês esse site aqui, ó, Ctrl-C, vou colocar lá no Teams, no chat, vou copiar esse link. Para vocês darem uma olhada lá depois, porque eu quero que vocês encontrem o número E, que é o número de Euler, que é este aqui, ó. Este 271 aqui, tá vendo que tem uma convergência aqui? Parecido com o que acontecia com o número de Fibonacci. Beleza, como que é a história aqui? Vocês dão uma lida, por favor, nesse site ali e fazem um programa de tal forma que vocês plotem como que o número E vai convergindo para esse valor aí de 2.71.82.81.694, tá? A questão é a seguinte. Vamos aqui falar com alguém para não falar sozinho. Kailane, estás aí, Kailane? Kailane, Igor? E Henrique? Henrique, Beatriz. Ah, complicou, hein? Ana Júlia. Ana Júlia, Alisson. Ninguém por aqui. Beleza, então. É o seguinte, a tarefa é a seguinte. Eu quero que vocês plotem o gráfico onde o número E vai convergindo. Como que funciona o esquema? Vocês viram ali que se eu emprestar um dinheiro
se eu emprestar 100 reais a 10% durante um ano, eu vou receber 110. Beleza, Beatriz? Tá me escutando, Beatriz? Tá. E aí o que acontece? O que aconteceria se, em vez de eu emprestar para uma pessoa 100 reais ao 10% durante um ano, eu melhor emprestasse para ela os 100 reais a 10% durante 6 meses. E no final dos 6 meses eu pegasse o dinheiro de volta com os juros e emprestasse para ela outra vez esse dinheiro. Vocês acham que eu receberia mais ou menos dinheiro que se emprestasse a um ano? Beatriz, estás aí, Beatriz? Beatriz, tem microfone, tá? Não tinha visto aqui. É que, Beatriz, o teu microfone tá fazendo barulho aí. Eu acho que tá com o microfone sim. Tem que talvez então, apagar ele, fechar ele. Tá, beleza. Então, a questão é, se eu pego esse dinheiro e empresto durante um ano ao 10%, eu vou ganhar 10 de juros lá no final. Mas se, em vez de fazer isso, eu pegasse e emprestasse os 10 durante 6 meses... recolhesse o dinheiro e os juros de volta, a 10% também, e depois emprestasse outra vez 6 meses, tá certo? Com 10%. Então, só que, é claro, agora nesse segundo 6 meses eu não vou emprestar 100, eu vou emprestar os 100 mais aqueles juros que eu ganhei no primeiro semestre. O que acontece assim, eu vou ganhar mais ou vou ganhar menos que se eu emprestasse somente por um ano? Então, dê uma pensada nisso aí. Se isso aí for bom, então talvez é melhor que eu empreste não a cada 6 meses, mas que eu empreste a cada mês. Eu empresto meu dinheiro durante um mês a 10%, recolho, empresto novamente os 100 iniciais, mais o que eu já ganhei no primeiro mês, eu empresto outra vez. No final do segundo mês eu recebo. No começo do terceiro mês, eu empresto o que eu emprestei no começo, mais os 2 juros que eu já ganhei, tá certo? E assim por diante. Vale a pena? É melhor? Eu ganho mais dinheiro fazendo isso ou ganho mais dinheiro fazendo tudo de uma só vez? Então, dê uma olhada lá naquele site que eu passei para vocês aí de tarefa. Dê uma olhada no texto aqui, dê uma pensada e façam um programa que me gere um gráfico onde eu observe que o número E converge para 2.71828169.4. Beleza? E vocês me colocam esse programinha ali com o gráfico no Moodle. Tá? Eu vou escrever para vocês depois uma tarefinha e vocês me escrevem esse gráfico no Moodle aí até domingo, tá? Domingo meia-noite, vocês vão ter aí para fazer hoje, amanhã, sábado, domingo, para fazer esse programinha. Eu quero um gráfico no Silab que me mostre como que o número E converge de acordo com este site aqui que eu estou mandando para vocês no Teams. Beleza, pessoal, é isso aí. Alguma dúvida, alguma questão? Tudo tranquilo? Beleza, vou parar aqui a nossa gravação.